Olá, a gente fala hoje sobre as favelas, como melhorar a qualidade de vida de quem mora em condições habitacionais precárias. Você vai conhecer agora aquela que foi classificada pelo IBGE como a segunda maior favela brasileira. Ela não fica no Rio nem em São Paulo, não. Surgiu a alguns quilômetros do centro do poder no Brasil. É o Sol Nascente. Este ideograma significa origem do sol, mas também é como se escreve Japão no alfabeto nativo. É que o país era conhecido pelos antigos como a terra do sol nascente, porque eles achavam que o sol nascia lá, né? O respeito ao cidadão, a preocupação com a coletividade e com a limpeza são algumas das virtudes nessa cultura. O que nem de longe pode se dizer de um outro sol nascente. Uma ocupação de área pública que tomou proporções gigantescas, a apenas 26 quilômetros do centro do poder no Brasil. Mesmo assim, a Ana, que trabalha no lixão, que tem duas filhas pequenas e não consegue pagar aluguel, ainda vive sem infraestrutura, sem saneamento básico, numa região onde muitas pessoas recebem do governo o boleto do IPTU para pagar. A esperança dela em uma vida melhor é divina. É complicado, né? Mas para gente que não tem, né? Não ganha bem, assim, porque eu trabalho no lixo, né? A gente não ganha bem e quer arriscar aí mesmo. E como é que arriscar aí mesmo? Emprego, né? E trabalha de autônomo, né? Vendendo assim as coisas. E é fé em Deus. Ana e milhares de pessoas vivem nessa área invadida. A ocupação irregular de terras faz parte da história do Distrito Federal. No caso do Sol Nascente, uns chegaram primeiro, outros foram trazidos por amigos e famílias, construíram barracos. A gente acredita que muitos dos nossos irmãos dos outros estados vêm para cá ainda iludidos com essa ideia do Eldorado, de que realmente aqui tudo é fácil, que vai se conseguir com a facilidade, que o governo vai beneficiar. Então, iludidos, a gente acredita que aqui há esse diferencial, por ser a capital do país, né? E se engana quem pensa que a invasão de áreas públicas é exclusiva das pessoas mais carentes. Isso também ocorre, por exemplo, em regiões nobres da capital federal. Alguns donos de mansões ampliam seus domínios para próximo do Lago Paranoá. Mas a lei diz que não há uso capião sobre áreas públicas. Isto é, com o passar do tempo, não se adquire direito de posse sobre elas. Pelo menos é o que está previsto no Código Civil Brasileiro, na Lei 10.406, de 10 de janeiro de 2002. A dica é, antes de comprar um imóvel, é preciso consultar a administração regional, consultar também cartórios de registros de imóveis, para saber se o lote ou o terreno pode ser vendido. Caso contrário, as agências de fiscalização dos governos estaduais podem até derrubar o que foi construído. A comunidade de Sol Nascente fica junto à outra, a do Pôr do Sol. Elas estão em uma das regiões mais populosas, perto da área central de Brasília, Ceilândia. Viver aqui é uma calamidade pública, que não tem infraestrutura, não tem segurança, não tem lazer, não tem nada. Poderíamos dizer que o Sol Nascente Pôr do Sol é a Ceilândia que de 40 anos atrás, né? Está abrigando uma parcela da população de baixa renda que não tem oportunidade, né, de habitar áreas, digamos assim, regularizadas e habitações normais. No último censo do IBGE de 2010, o Sol Nascente ficou em segundo lugar em número de habitantes, atrás apenas de uma das mais conhecidas favelas da América Latina, a Rocinha, no Rio de Janeiro. Para os pesquisadores, as favelas são chamadas tecnicamente de aglomerados subnormais. Eles tentam fazer um conceito em que caiba toda a precariedade habitacional do Brasil inteiro, que é muito diferente.
Então, no caso do Distrito Federal, muitas vezes a gente não tem a mesma imagem da favela do morro do Rio de Janeiro que a gente tem na cabeça. Muitos dos aglomerados subnormais do Distrito Federal parecem até condomínios, mas para ser classificado como aglomerado subnormal pelo IBGE, tem que ter alguma condição de precariedade, ou precariedade dos serviços públicos de água, de esgoto, ou precariedade urbanística, o traçado das ruas, ou mesmo a regularização fundiária. O Distrito Federal tem hoje 36 invasões que são classificadas como aglomerados, favelas. Nelas, já vivem mais de 133 mil pessoas. De mais de 56 mil habitantes em 2010 para 80 mil no ano passado, quando a Companhia de Planejamento do Distrito Federal, a Codeplan, fez um levantamento socioeconômico na área. O crescimento significativo das favelas do Sol Nascente e Pôr do Sol não foi acompanhado em infraestrutura pelo poder público. E o resultado são muitos problemas urbanos. O principal deles é a infraestrutura. Apesar de ser uma área ainda não regularizada, mas o governo tem que zelar pelas pessoas que moram nesse setor. O governo, para atender uma determinada demanda de infraestrutura, ele tem que elaborar um projeto, ele tem que mobilizar os recursos, ele tem que fazer um processo licitatório. Esse processo, às vezes, passa por questionamentos, seja de empresas concorrentes, seja de órgãos fiscalizadores, de forma que, ao fazer um projeto inicialmente e para uma população determinada, dois, três, quatro anos depois, quando esse projeto está sendo implantado, aquela população já cresceu, né, numa velocidade muito maior. Então é muito difícil para o governo acompanhar esse ritmo. O peso da palavra favela incomoda quem vive na região do Sol Nascente. Lá, a palavra permitida é comunidade. A gente tem que pensar que são lugares onde está presente a criminalidade, onde está presente a violência, mas onde está presente também o trabalho sério, a moralidade, portanto, todas pessoas absolutamente honestas e de bem. Luta árdua contra os maus hábitos coletivos. Sem coleta, entulho de todo tipo e sacos de lixo são deixados pela população nas ruas, que são de terra batida. Com o período de chuva, a poeira dá lugar à lama. Um outro problema para quem circula de carro e de moto pela comunidade. Onde há asfalto, ele está destruído. Segundo o próprio governo, 94% das ruas ainda não são asfaltadas. A cobertura de serviços avançou nos últimos anos, mas ainda é bem precária. A pesquisa feita pela Codeplan apontou curiosidades. 94% não tem esgoto sanitário, mas quase 50% dos domicílios têm automóvel. A favela do Sol Nascente repete hoje uma realidade de 40 anos atrás em Brasília. Foi quando o governo implantou a Companhia de Erradicação de Invasões, a SEI, que deu origem ao nome Ceilândia, para onde foram levadas as populações que ocupavam outras áreas na década de 70. Hoje, Ceilândia está consolidada, tem 450 mil habitantes. No início, se tratava essa questão das favelas botando fogo nelas. E era um problema isso, né? Aí vinha a igreja, fazia uns prédios. Depois começou-se, no meados do século XX, a tratar as favelas, removendo elas para lugares distantes. Eu conversei com um urbanista que estuda as favelas. O professor Luiz Alberto Gouveia fez doutorado na USP sobre o Sol Nascente. Além da ilegalidade da invasão, o problema desse tipo de ocupação é que ela alcança áreas de risco e de proteção ambiental, as chamadas APPs. O Sol Nascente não é todo área de risco, ele tem partes muito sensíveis. Nessas partes muito sensíveis é que a população não deve ficar. O pesquisador produziu um livro com possíveis soluções para os problemas das favelas. É Cidade Rural, em que ele propõe urbanizar e industrializar áreas longe das cidades e que possam acolher com espaço e qualidade de vida as populações que hoje vivem nos aglomerados. Eu acho importante, na hora de se fazer o assentamento de Sol Nascente, olhar com muito cuidado as áreas mais sensíveis, né? Eu penso que é possível assentar a maior parte da população onde eles estão.
É muito desejável que se trate, faça um paisagismo naquela área e um trabalho de urbanização que eu chamaria assim, transformar o Sol Nascente num novo plano piloto, assim, do ponto de vista da qualidade de vida. Música